Maribel Guardia surpreendeu a seus seguidores de Instagram ao publicar uma fotografia em la que seu cabelo luce de color morado. La atriz de casi 60 anos de idade recebeu comentários favoráveis de seus fãs. Que mulher tem bela como sempre, você é guapa e ao color que la ponga, esquisitamente hermosa te sienta fabuloso esse color mi c-o-s-t-a-rica b-s-s Maribel b-s-s, amarilho, azul y rojo as color morado. Love you Maribel G. Olá Renita hermosa te ves muy hermosa com tu laque y de arregalame tus ojos Reina hermosa y suerte para tu obra Angelito te mando quis de chocolate vá. Uno de los seguidores de la ex-pareja de Joan Sebastian assegurou que se tratava de efeito del programa Photoshop. Maribel solo escribió como pai de foto, les mando. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.